Olha aí. Resultado de uma chuva grande que deu. Chuva. Desse ano foi a chuva maior que deu. Chuva grande mesmo. Encheu tudo aqui, os poços. A beira da estrada aqui cheia d'água. Olha aí. O pezinho flambou. Tá chovendo mais onde acolá, viu? Sertão. Não sei se o coco já pegou água. Tem que dar uma olhada lá. Tome chuva de novo, né, menino? Tinha parado. E o tempo fechou de novo, ó. Fechou e fechou bonito, menino.